Bulgária, Polónia, Suécia, Suíça. E, como é normal, ao longo destas viagens, trocaram-se muitos saberes, trocaram-se muitos sabores, alguns até bem doces, mas, acima de tudo, as pessoas do Mural dos Amigos fizeram muitas amizades por todos estes países. Aproximaram-se povos. Aproximou-se o povo português com todos estes povos que o Coral visitou ao longo destes anos. Aproximaram-se povos nas notas musicais e nos abraços. Montemor, a nossa terra, tornou-se uma terra mais universal através destas vozes das pessoas do Coral de São Domingos e do seu maestro. A música, como todas as artes, tem que ser livre, tem que ser solta, sem barreiras. A música é, sem dúvida, um dos melhores caminhos para a paz. A música é velha como a humanidade, é como a dança. Thank you.
recentemente se realizou um festival de cores, onde esteve presente o grupo coral de São Domingos. A cidade de Montreux, considerada a justícula Riviera Suíça, pode orgulhar-se de possuir uma das mais belas salas de concerto da Europa. Reuniu 22 coros representativos de 18 países, o coro de São Domingos de Montemor-o-Novo teve o raro privilégio de ser selecionado entre os 54 concorrentes que apresentaram a sua candidatura a este prestigioso concurso de canto coral. Nas festas de aniversário é normal e é costume juntarem-se os amigos de todas as idades e de todos os gostos. A Escola de Balé, pela mão da sua Camélia Mendonça, apesar da juventude das suas bailarinas, é uma amiga ainda mais adulta do que o Coral de São Domingos. Para presentear o aniversariante com a expressão delicada dos seus movimentos, senhoras e senhores, convosco, a Escola de Balé da Câmara Municipal de Montemor-o-Novo. Thank you.
Cristo.